A serrinha, hein? Tá muito acidente nessa serra aqui, ó. Tá dando passagem, né? Aqui é vermelhinho, né? É. Tava correndo. Eles abrem assim, ó. Os caras não entendem, acho que nunca andou pela noite. Né? Agora que vem muito carro. Ah, ainda que friou. Dois cinco é assim, ó. Ele só tá subindo e vai para acostamento. Olha lá. Meu Deus do céu. Aí, ó, só que não tem a manha, não adianta. Olha lá, 251, como é que é? Acho que o pessoal, tem gente que nunca andou aqui. Radar 40. Radar 40? Radar 40. Tá subindo aqui a 20. E a Serra de Francisco sai. Isso aqui tá pesado, hein? Mas a subida só, porque essas carretas. E aqui, ó, o caminhão lá também não tem manha. Ele não corta e não deixa ninguém cortado. Ter paciência, de boa. É assim, ó, vai pra costa, né? Só vai cortando. Isso, é, essa rodovia é diferente de todas elas. Só aqui que faz.
Serrinha, hein? Serrinha de Francisco Sá. Aqui em Minas Gerais. Francisco Sá é a praça qualquer. Quantos quilômetros? Francisco Sá agora vem Barracão. Quantos quilômetros? 38. Você sempre vira aquilo que eu falei pra você, né? Que já passou. Não, não. Não, peraí, Francisco Sá. Tá. Agora, ah, quilometragem. Agora tá, agora de. É o que tá do lado do Francisco Sá. Ah, tá lá embaixo? O barracão que tá escrito no braço. Barracão tá 38. 38? Depois vem Salinas. Quanto? 23, Cândido Salles mais 26 e eu diria antes tem a divisa, vai dar dois. Está longe também. Minas é muito grande, a gente era Minas. É um dia todo em Minas e outro quase na Bahia. Os outros que são mais. Aqui
pra lá. É, 14 dias, né? É 14. De domingo em 14 dias. Até aqui foi 1.000.